Oi, tudo bom? Eu sou a Tiara Ney do Estúdio Tuti e hoje eu vim te mostrar o meu novo ateliê, esse espaço aqui. Para Vitória, eu e meu marido decidimos trabalhar em casa e a gente trabalha no escritório, que não é esse espaço. Esse daqui é um quarto que seria uma despensa que fica ao lado da minha cozinha e eu comecei a usar ele como depósito. Eu coloquei uma mesa bem grandona que eu trouxe de São Paulo, que é essa aqui. Aqui na lateral, um monte de prateleira, tudo ao redor e ficava tudo entulhado. O quarto parecia super pequeno, não tinha espaço para fazer nada, era um pouco claustrofóbico, já que também não tem janela e tal. E muita coisa, tinha muita coisa. E aí, esse ano, eu resolvi que eu ia destralhar, juntei um monte de coisa que eu não usava mais e comecei a fazer o maior desapego no meu Facebook. Vendi um monte de coisa lá, sulfita, tudo que vocês puderem imaginar, eu vendi postando no meu Facebook, a galera ia comprando furador, um monte de furador, e ainda tem um monte aqui, e ainda tem um monte de tralha, na verdade, aqui. Mas enfim, tudo aquilo que já estava aqui há quase 3 anos e eu não tinha usado, eu desencanei, vendi e consegui diminuir bastante. De 5 móveis de prateleira que eu tinha, agora eu tenho só dois. Eu consegui inverter a mesa, aí eu fiz essa parede diferentona. Que em vez de pintar, a gente fez com um adesivo que imita a lousa. Eu queria uma parede preta, eu acho que ela dá um contraste super legal para os vídeos. E aí, com as prateleiras brancas, fica também bem bacana. Então, eu investi em ter uma parede preta adesivando para poder compor com outras coisas. Coloquei então três prateleiras que eu organizo aqui as minhas coisas de uma forma bonitinha para ser cenário para os vídeos e para ser ateliê mesmo. Aqui na mesa eu deixo a minha Mimo Stamping, que eu uso para aplicar o BOPP nas capas dos meus blocos ou para plastificar algum produto, alguma coisa que eu precise plastificar. A minha encadernadora da Lassani, a minha prensa de fazer bottoms e a minha Mimo Embossing, que é essa maquininha aqui de fazer relevo no papel. Ficou bem espaçoso, ficou muito mais arejado, muito mais agradável de trabalhar aqui dentro. Eu tô super satisfeita, super feliz com o resultado. Os armários de prateleira que eu já tinha, eles continuam um pouco bagunçados, porque ainda tenho muita coisa. Eu não sei ainda se eu vou usar as coisas que eu tenho, mas como eu tenho aí alguns planos de fazer muitos passo a passos aqui pro canal, eu decidi manter ainda bastante coisa e decidir o que que eu vou fazer com eles daqui um ano. Se em um ano eu não usar, aí vai rolar mais uma leva de desapego para quem me segue lá no Face. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado do ateliê novo, que tenha muitos vídeos por aqui. Vocês vão me ver frequentemente agora nesse cenário. Se você curtiu esse vídeo, gostou do ateliê, deixa um joinha. Escreve nos comentários o que que você mais gostou. Eu amo a parede, eu ainda tô apaixonada com a parede. Dá para escrever em giz com ela, eu quero fazer umas coisas diferentes. Escreve nos comentários o que foi que você mais gostou. Se tiver alguma dúvida de algum material, algum equipamento, também pode perguntar que eu te respondo por lá. E lembre-se sempre de se inscrever no canal para ficar sabendo quando tem vídeo novo primeiro. Um beijo, tchau!